mano, abafando a porra toda. Tô nem aí, diz que silêncio que se foda, porque nós abafa os radinhos de pinha. Salve, salve galera! Estamos de volta com a série Som dos Inscritos. Essa é a série em que seu som aparece aqui no canal. Não importa o tamanho, não importa se tá no carro ou em casa, aqui seu som faz a diferença. Se você é um amante do som automotivo, já peço para você deixar o like logo no começo do vídeo. O like de vocês me motiva demais a trazer novos vídeos pro canal. Então bora pro vídeo! Provavelmente mais tarde a rua tua, na viscerada e Jontex no porta-lua. Aí parceiro, hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar trabalho até de onde para as dona vira. Hoje é só grave e o uísque nessa chora. Carro na garagem é sem risco pra Detran. Tá inflamado logo. Seven Drive. E essa aqui tá bala, eu fiz para as novadas que vai descer e contraindo, tu trava, sentando, tu trava, ou subindo, tu trava, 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 trava. That's right, I want Vanessa. This every name is not a fraud. Call that bitch my bodyguard. Call that bitch a body Marie. Don't do security. I'm whiter than a napkin, harder than a dick. Quando bate as psicose, mas dizem que a bad é bem normal. E minha mãe, que não é só uma mãe, é uma rainha. Prometo pra mim mesmo nunca te deixar sozinho. Ela bebeu, tudo e capou pra cara desse. Bebeu, tudo e capou pra cara desse.
tô voando alto. Sigo na minha luta e trabalhando dobrada. Cara do momento, fumo a da e as que pisam. Tropa, tá de ali. Tá ligado? Tá meus. Pô, bem tranquilo. O probleminha do rato. Inevitável. Onde só nasci, onde a pipa estancava. Portão de madeira na segunda casa. Que acreditou no que era medo, matou ao invés de ser segredo. E vem fazendo história na subida da favela. Pulou da M7, foi pro poste. Para de tomar gin, tá, acho que não. Eu vou parar de tomar gin, tá, acho que não. Qualidade e diferença, você ouve só aqui. We ain't fighting, bro, so niggas piping up. Mais uma exclusiva. E se você assistiu o vídeo até aqui, eu peço pra você deixar o like aí, parceiro. Seu like ajuda demais o canal. Também te convido a seguir nossas redes sociais, que estão aparecendo na tela e também tem na descrição desse vídeo. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Que avisar que eu cheguei chegando, abafando a porra toda. Canal Som Sem Fronteiras. Inscreva-se e faça parte da nossa família. DJ Mama que avisa, cheguei com médio agudo, meu som te deixa surdo, pode invejar por